Estádio Adelmar da Costa Carvalho, mais conhecido como Ilha do Retiro, ou simplesmente Ilha, é casa do Esporte Clube do Recife. Ele fica localizado no bairro da Ilha do Retiro, na cidade de Recife, capital de Pernambuco. A Ilha do Retiro foi inaugurada no dia 4 de julho de 1937, num amistoso entre Sport e Santa Cruz, que teve a vitória do rubro-negro pernambucano, pelo placar de 6 a 5. Atualmente, o estádio tem capacidade máxima para abrigar 26.418 espectadores. E como curiosidade, vale destacar que ele é muito conhecido pela pressão causada pela torcida rubro-negra em suas arquibancadas, que são consideradas de boa acústica. Há também outras curiosidades sobre a Ilha do Retiro que valem ser ressaltadas. A primeira é que seu maior público foi registrado na final do Pernambucano de 1998, entre Sport e Porto, em que o estádio recebeu um número de 56.875 torcedores. A Ilha do Retiro também destaca-se por ter sido o primeiro estádio do Norte-Nordeste a sediar uma partida de Copa do Mundo, sendo em 1950, entre as seleções do Chile e Estados Unidos. E aí, qual estádio você quer ver aqui no canal? Deixa nos comentários! Se curtiu o conteúdo, deixa seu like e não se esqueça de inscrever-se no canal. Até a próxima!